Olá, boa tarde. Hoje a gente vai falar de um assunto que muita gente nem conhece as opções do mercado desse assunto, que são os elementos filtrantes. O que é o elemento filtrante da piscina comum? É a areia dentro do filtro. Só que você fala, nossa, Guilherme, tecnologia, hoje a gente tem automação de piscina e continua só com areia, não tem outra opção? Tem. Tem algumas outras opções, como vidro, sim, porém é um vidro não esse que a gente conhece. É um vidro especial para filtração, para filtragem. E tem também um bem interessante que a gente trabalha que chama Filter Clean. Basicamente, é tipo um algodãozinho, é um poliéster filtrante. Para vocês terem noção, o Filter Clean, ele filtra partículas até 10 microns. Isso aí são partículas microscópicas. Então, assim, de fato, é o melhor elemento filtrante que a gente tem no mercado hoje. Você conhecia o vidro como elemento filtrante da piscina? Ou sabia apenas da areia? Fiquem de olho no nosso canal e no nosso Instagram. Estaremos sempre trazendo novidades para vocês. Yeah.